Fala galera, beleza? Bom, o som do carro do ovo aqui na minha rua. Vamos começar aí a próxima temporada. A próxima temporada não, galera. Que é isso? Vamos começar aqui o Brasileirão e os jogos aí da segunda parte do nosso rumo ao Mundial Atlético do Acre. Bom, ó, só pra vocês verem aí, sentir o drama aí, ó, 17 anos, o Afonso Barbosa aí, ó, do Atlético do Acre. Moleque mito, já vou até aumentar aqui a cláusula de rescisão dele, senão eu vou perder ele por 3 milhões. 50, não, vou colocar uma cláusula aqui inacreditável, 96 milhões. Barbosão assinou, ó. Quero ver quem vai tirar o Barbosa aí, 96 milha. E já vou colocar ele para jogar, porque eu quero ele seleção brasileira sub-21. Babal voltou. Né, o Arthur voltou. Bom, agora tão liberando os prêmios aqui, ó. Deixa eu só ver. Ó, Bahia. Central, Gaúcho, Minas, North, aqui ó. Gil Baiano, que era o nosso atacante, foi o melhor jogador. Aí ó, bom pro Corinthians, né? Ó, já jogou um jogo, já deu uma assistência. Levou a melhor sobre o Nando, né? Nosso 15 milhas aqui. E levou a melhor também sobre o Léo Arthur, que é também 15 milhas. Nosso time é o time dos 15 milhões, né? Nando foi o melhor atacante. Baianão ficou em segundo. E o nosso Jonathan, que acabamos de comprar aqui, ó, 21 aninhos, já foi terceiro colocado, hein? Tem futuro aqui o garoto. E confia nas minhas habilidades, hein? Vamos ver aqui, ó, o William. Pá, aqui tá dando os prêmios ainda. Direção tá felizona da vida. Vamos ver, ó. Já somos o sétimo melhor treinador aí do Brasil. Todas as nações, ó. Já passamos o lendário, porque não Sandro Grau, Sandro Gaúcho. Eu tô meio analfabeto nesses últimos vídeos. Vocês não liguem, não. Bom, galera, coloquei aqui todo mundo pra treinar agora geral, né? E deixar eles um pouquinho, porque eles tiveram aí, ficaram treinando a maior parte aí do tempo. Tiveram um treino específico. E assim que eu recomeçar aí os jogos, eu coloco os jogadores aí depois no treino específico, quando eu ver que eles estão aí caindo um pouquinho, né? É sempre bom colocar eles em treino geral. Quem não der certo, galera, não adianta. Um treino que você fizer, o cara não vai crescer, não adianta. Tipo, ó, o Barbosa aqui, ó, o cara é mito, né? Então, pô, eu coloquei o treino dele, o normalzinho, ó, como ele já cresceu do que a gente possuía anteriormente, tá? Até o Lineker aqui, ó, que parecia que não ia dar nada, ó, já tá crescendo aqui os atributos dele. Pode ser que ele seja aí um grande jogador. Bom, galera, vamos aí, ó, primeiro jogo contra o Grêmio, Copa do Brasil. Ó, o Grêmio tá com o Aranias lesionado. Eita. Paulo Henrique também está lesionado, que é o goleiro, mas não deve ser o goleiro titular. E o Juninho, ou seja, os dois laterais dele do Grêmio não estão bom. Nós vamos jogar fora de casa, por isso a gente vai usar uma tática bem defensiva aqui, ó. Deixa eu só colocar aqui, ó, o Santos bem defensivo, hein, ó. Eu vou jogar assim, se precisar a gente aumenta a pegada do time aí, hein? Diego Matias 100%, mas aqui a aceleração e a agilidade dele ainda não estão legais, então não vai jogar. Deixa eu ver aqui. Pá. Reginaldo. Vamos lá para a partida. Arena Grêmio lotada aí.
para ver Grêmio e Atlético pela quarta eliminatória da Copa e está valendo. Ó, melhor aumentar a pegada que eu já vi que o Grêmio aqui tá babando. É, rapaz, tá pensando o quê? É Brandão aqui. Ó, 5-5, beleza. Passe do Jailson, grande Jailson, hein? 6, ó, fez 32 assistências, hein? Vou precisar desse nível esse ano também, hein? Ó, Luan, olha que sacanagem. Se você não viu, eu vou ver até o tempo aqui, galera. Ó, 5 minutos. Se você não viu o vídeo de dicas e macetes aqui, ó, ele explica por que que o Luan ganhou tudo aqui, ó, de cabeça, de chuveirinho, de tudo. E tá com nota 6. Tá? Vê lá e ajuda a fortalecer aí o CM no Brasil, galera. Olha, viramos pra cima do Grêmio. Vê se tá tudo ok. Gabriel pegando até pensamento. Edinaldo. Edinaldo tá mal pra caramba, Edinaldo. Vamos tirar o Edinaldo aqui. Vamos fortalecer essa lateral aqui com Guilherme Alencar. Beleza, galera. Dois gols do Brandão da Chape. Washington Brandão dos Santos. E tiramos o Grêmio de virada em plena arena do Grêmio. Pô, você que é gremista, eu sei aí, ó, que tem no canal inscritos que fala: "Bah, você acabou com o meu Grêmio". Pois é, rapaz, mas faz parte, né? No outro jogo lá a gente meteu, acho que foi 4-1 no Grêmio. Então esse aqui foi tranquilo, né? O Grêmio também tá de brincadeira. Como é que joga com 4-5-1 dentro de casa? Bom, galera, gol do Sassá aí, 2-1. Isso é muito bom porque a Copa do Brasil, gol fora de casa vale muito. E rumo aí às oitavas de final. O Andrés, vários do Santos aqui, né? Normal. Futebol brasileiro tem bastante. Vamos ver, o Diego Matias ainda tá pereba. Vou jogar um pouquinho o Diego Matias na reserva pra ele pegar um ritmo de jogo. Pois volta aí pra brincar com a gente. Vamos jogar agora com Corinthians em casa. Florestão. Vou tirar um pouquinho aqui, ó. Vamos colocar aqui o Barbosa pra jogar, hein? Beleza, do Santos. Tem o Carlos Gabriel aqui também. Só participando aqui, ganhando uma experiência. Pô, era fora então, né? Pô, os caras me enganaram, ó. Arena Corinthians também. Cheinha. Vamos ver como o nosso time se sai. Mesma coisa, galera. Apertou o desarme, a gente também aperta aí o nosso jogo. Ó, foi quase sem querer, hein? Aê, bom. Vamos deixar o time jogar livre, leve e solto. Ó, Marcos Vinícius, nosso lateral, hein? Ó, o cara, determinação, aceleração. Tá voando. Ó, o Gabriel não tá tão bem. Provavelmente, né, por causa disso que a gente acabou levando um golzinho aí, mas tranquilo, tranquilo, 1-1 por enquanto. Ó, o Jonathan do Santos aqui tá sofrendo um pouco. Vamos fazer uma mudança estratégica aí no nosso time. Vou colocar o Guilherme Alencar no lugar do Edinaldo e eu vou trocar com o Jonathan. O Jonathan vai para lateral. E o Guilherme vai se tornar aqui o principal armador do time. Vamos ver se essa estratégia aqui dá certo. Deixa eu ver o Diego. Beleza. O
Oh, aí, ó, deu certo, deu certo. Beleza, galera. 3-1. E não terminou ainda, hein? Vou tirar um pouquinho o Diegão aqui, colocar o Baço. Colocar o Luan no lugar do Afonso aqui, que o Afonso primeiro jogo, né? Vamos abusar do moleque também. Aí, galera. Essa. Oh, o Luan entrou e já foi expulso, pô. Mas essa foi uma alteração feliz, hein? Trocamos o Jonathan aí de lugar, ó. O moleque já meteu dois gols aí fora de casa, 4-1. Ó, não é todo dia que a gente consegue meter 4-1 no Corinthians em plena Arena Corinthians, hein? Falei Arena Itaquera, né? Tô ficando louco. Arena Corinthians, né? Mas podia ser Itaquera também, não tem problema, né? Ó, Jailson, um gol e uma assistência, mais assistências aí. Ó, o Guilherme Alencar, ó, entrou. Rapaz, aí, ó, não errou passe, fez dois chuveirinhos, ganhou os desarmes e ainda deu uma assistência. Esse aqui é monstro, hein? Monstro absoluto aqui. Você vê, ó, às vezes você olha o cara e fala, ah, caramba, uma porcaria, meu. Olha lá, ó, porcaria aí, ó. 4-1 e liderança do Campeonato Brasileiro. Eu acredito, hein? Ó, o Luan Ribeiro foi expulso. Deixa eu ver por que que esse cara aqui foi expulso. Que rufem os tambores, galera. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Ribeiro, empurrou o Conceição. Ah, pô, um empurrãozinho. Mãozinho de nada, né? Esse cara também, viu? O Nando vai voltar, então já vou colocar ele aqui. Barbosa já jogou um pouquinho. Não vou usar muito ele também, senão daqui a pouco ele abre o bico. Agora eu estou com aqui o Brandão e o Nando. Precisar de mais um aqui. Matias ainda não tá bom. Nando voltou já. Ó, próxima partida nossa aí contra o Avaí. Avaí em 16º. Mas lembrando aí que é começo de campeonato. Ó, o Arthur voltou. Não vou colocar ele agora, que, né? Não vou abusar aí também da sorte. O Santos aqui tem jogado muitas partidas. Vou tirar ele um pouquinho também para descansar. Voltar o Guilherme Alencar. E é aquele mesmo esquema, né? De sempre, galera. Sempre dá uma. Faz um pouquinho de alteração aí no seu time. Para o time aguentar até o fim da temporada, né? Ó, Brandão. Tô vendo que o Brandão vai brigar pela artilharia, hein? Ó, e o jogo tá bem equilibrado, galera. Vou aumentar a pegada aqui do time. A gente já fazer mais um gol aí, ó. Ó. Vamos lá, não vamos tomar outro não. Aqui, ó, o Babal tá bem. Deixa eu ver quem que tá falhando aqui. Ó, Edinaldo, Edinaldo. Edinaldo no brasileiro tá só por Deus. Vamos ter que colocar o Jonathan aqui, não tem jeito, né? Aí, ó, Nandão chegou e marcou. Vou colocar o Matias aqui no final. Agora o jogo já tá ganho. Vou colocar o Lineker também. Dar uma treinadinha no Lineker. Aê, galera. Beleza. Ó, Diego Matias aí, ó. Entrou e marcou. Beleza, galera. Dois jogos. Primeira divisão, hein? Que surpresa, hein? Divisão por divisão aí, ó. Chegamos aí
Na primeirona Série A, 2 jogos, 9 gols. Nossa, a zaga tá uma bizarrice só. Uma das piores zagas aí, mas o ataque tá compensando. Haaland elogiado. Olha os atributos do Haaland aí, que bizarrice, hein? Variada aqui, ó, 15 jogos. Babal tá com 9, tomando gol pra caramba. Vê aí, vamos jogar agora a volta com o Grêmio, hein? Aí é time titular, não tem brincadeira, galera. Deixa eu colocar aqui, ó, tirar o Edinaldo, tirar o Ismael, voltar o Jailson, colocar o Gabriel aqui no lugar do Babal. Aí, time 100% pra jogar contra o Grêmio. Agora é em casa, hein? Agora é em casa, não tem brincadeira. Vamos brincar não, vamos começar com pegada esse jogo. Aí, ó. Sem brincadeira, hein? Tem essa de puxar o freio de mão nesse jogo. Nossa, Diego Pereira ganhando tudo. Monstro. Monstro na zaga, Diego Pereira. Bochecha tá ruim pra caramba. Tem que colocar o Lineker, hein? Aí complicou. Essa é a falta aí, ó. Já isso também tá com amarelinho, tal. Tá. Vou colocar o Lineker aqui, vamos ver o que que dá. Ó, 83 já, tá quase garantido. Vou tirar o Brandão um pouquinho. Ecoar aqui o Brandão, ó, colocar o Ismael aqui pelo meio. Tirar o Jailson também. Pera aí. Vou colocar o Edinaldo. Trocar aqui com o Ismael. Aqui eu vou trocar com o Léo Arthur. Também não. Vou trocar com o Dos Santos. Pronto. Beleza, galera. Olha, ó, como eu disse, ó, monstro na zaga. Diego Pereira ganhou tudo. Tudo, galera. Que isso? E Nando aí, mais 2 gols anotados. E adeus, Grêmio. Grêmio deu azar aí de trombar o Atlético do Acre com em boa fase, hein? 1.500.000, que é o que interessa. Prontinho, galera. Ó, saldo 35 mil, hein? Só esse ano aí, ó, 25 milhões. Diretoria soltando fogos. Oitavas de final, Atlético Paranaense. É aquela sorte, né? A gente pega o time que tá em melhor fase. Apesar de que, ó, 14º aqui, tá mais ou menos, né? Vou só ver as estatísticas aqui de jogador. Ó, o Brandão com 2, beleza. A gente começou mais tarde, aí começamos na quarta eliminatória, é normal não ter o artilheiro também, né? Carlos Gabriel, 1 mês lesionado. Acompanhamento médico nele. Nossa, as reservas agora pagaram preço, hein? Cê é louco. O Afonso deixou dele, mas foi sofrível agora, hein? Foi sofrível. 7-2, rapaz. Vergonha, hein? Daqui a pouco coloca o Marcel aí para jogar mais um pouquinho também. Vamos lá, galera. 2 jogos seguidos aí contra o Atlético.
Bom, vou deixar aqui, ó, certinho. Vou poupar o Brandão dessa vez. E o Buchecha não jogou muito bem, hein? Último jogo. É bom que a gente está treinando o Lineker aqui, ó. Apesar de ser horroroso, o Lineker está se desenvolvendo. Volta Osimar. Castro aqui, ó. Tá. O Asa tá interessado, mas não oferece, não faz oferta nenhuma. Vou jogar a boa aqui contra o Atlético. Não vou nem entrar com os principais. Se perder, tá de boa, porque o nosso foco aqui é Copa do Brasil. Vou poupar praticamente o time inteiro aqui, ó. Colocar um pouquinho o Januário. Acho que o Edinaldo tá mal, né? Eu vou colocar o Edinaldo até nas reservas aqui. E eu vou promover aqui o Marcel. Vou assumir aí a ponta. Vamos lá, galerinha. Tá lá, ó. Aí eu tô pensando o quê, ó? Time reserva é nível alto também, galera. Olha o Alencar aí, ó. Você acha que o cara ali faz 20, mais de 20 gols aí, ó? Praticamente toda a temporada à toa. Isso aqui é jogador. Tem a técnica alta pra caramba dele. Ó, técnico e o balanço, né? Que até o Rogério comentou aí, ó. O cara não, dificilmente perde a bola. E o Ismael joga na experiência, né? O Ismael é pura experiência. Só ficar de olho aqui agora. Deixa eu ver, o Matias, ó. Matias sempre com uma lesão crônica na virilha. Vou ter que entrar com o Brandão aqui no segundo tempo. Beleza, galera. Acabou a partida aí, ó. Vamos ver. Ó, Januário aí deu uma assistência, ó. Vale a pena acreditar na reserva, hein? O Itambé também surpreendeu. Também fez uma assistência. Guilherme Alencar nos surpreendeu. Fez o de sempre. Meteu o gol. E aí, galera, ó. Com o timinho mesclado, maior parte reserva. 3-1. E liderança absoluta aí, ó. 12 gols em 3 jogos. Média de 4 gols por partida, hein? Ó, chegou o outro jogo. Agora, ó, vamos colocar aqui os titulares. Deixa eu ver aqui quem tá melhor. Marcos tá melhor. Diego. Não, Diego, zagueiro principal. Bochecha. Marcel aqui, ó. Tirar o Marcel. Voltar aqui com o Santos. Jailson no lugar do Ismael. Ó, Ismael sempre melhorando aí seus índices de atributo. E Léo Arthur. Vou deixar aqui o Diego Matias, Brandão. Deixa eu ver o Brandão. Não, tem que colocar ele. Cadê o 7? Aqui, ó, no lugar do Marcel. Senão o Brandão fica de fora. Zé Arthur. Vamos lá, galera. Idas, oitavas de final. Jogo fora. Mais um jogo fora, hein? É muita zica. Só que esse a gente vai jogar sem brincadeira, hein? Como diria o Silvio Luiz, sem brincadeira dentro da cozinha. Ok. Vamos lá, galera. Boa. Do Santos, hein? 14º gol dele na temporada.
Ficar de olho aqui. Ó, mais um golzinho. Tira 68 aqui, mas tá jogando bem, hein? Esse Diego Pereira é um grande zagueiro, hein? Vou colocar o baço aqui. O time tá inteiro. 77? Eu vou esperar mais um pouquinho. Eu vou colocar o Lineker. Tá bom. 9 minutos. Beleza, galera. Diego Matias e de Souza, 2-0. Fora de casa na Copa do Brasil, hein? Ó, depois de 2 anos. Mais de 2 anos. Pelo jeito. Se tudo. Se nada. Se nenhuma coisa ruim acontecer. Se ninguém zicar aí que assistiu outro vídeo, a gente vai conseguir. Cachoeira, 6 meses fora, hein? Putz. Cachoeira tem uma história boa, hein? Já joguei contra ele aqui, ó. CSA. Como é que joga? 6 meses fora aí, ó. Perna quebrada. Pô, quem foi o cavalo que quebrou ele, hein? Aqui não tá falando, último jogo. Que a Cachoeira se lesionou aqui? Não. Se lesionou no treino ainda. Você tá louco, ó, no treino. Que treino é esse, hein? Não coloca em treino assim, hein, galera. Reservas perderam. Caio Henrique quebrou um dedinho, a unha do pé. Nando elogiado. Deixa eu ver se o Nando tá merecendo de elogio. A boa fala dele está provocando até elogio de treinadores de clubes rivais. Ah, então vamos elogiar, meu. Vou falar que o cara é zica. Mata 10. 24 presenças, 25 gols, hein? Ó, o pessoal ficou feliz. E o Nando também agradeceu. Ainda bem que elogiei ele, hein? Ó, tá crescendo aí os atributos em outras áreas também. O time tá se desenvolvendo no todo. Ah, tá que enfim, o Asa fez uma proposta aí pelo Pedro. Tchau, Pedro. Seja feliz. Deixa eu ver aqui o próximo jogo. Vamos jogar contra o Cruzeiro. Cadê o Cruzeiro? O Cruzeiro tá lá embaixo. Vamos colocar o Babau aqui pra treinar um pouquinho contra o Cruzeiro. Tirar o Matias, que não tá inteirão. Vamos botar o Brandão. Tirar o Diego Pereira também, que tá cansado. Beleza. Eita, nós. Time entrou para nessa temporada para ser expulso, hein? Vamos tirar o Nando. Brandão descansou mais. Vamos acreditar, eu acredito, hein? Vamos lá, Brandão, faz gol, pô. Tirar aqui o Jairus, botar o Ismael. É o Arthur, colocar o Guilherme. Não acredito, é muita zica, galera. Te falar, viu? E agora, o que que você faz aqui? Agora ferrou. Putz, nossa, agora o juiz tá de brincadeira, hein? Deixa eu ver isso aqui. O Ganso ajeitou, Marcos Vinícius. Cara, não posso nem reclamar desse vermelho, não. Isso não foi a culpa do juiz, não.
Esse aqui eu tenho que disciplinar o cara aqui que é sem noção mesmo. Bom, agora eu tô sem os dois laterais aqui. Um porque é mongoloide. E o outro porque é canelinha de vidro mesmo. Vamos jogar daqui uma semana só contra o Goiás. Ih, vai ter um time, um tempo bom aí. Ó, o pessoal tentando comprar o Buchecha. Deixa eu já oferecer aí o valor maior por ele. Vendemos o Freitas, menino sem futuro. Beleza, aceitaram nossa proposta. Pô, 190 mil, não. É isso. Aí, ó, aceitou, viu? Se você pagar tudo aquilo, aí você se ferra. Beleza, ó, o Buchecha veio. Deixa eu ver se os jogos estão ajudando o Lineker. Então, um pouquinho tá ajudando ele. Pô, o Marcel, 3 gols e 7 e 4 assistências. Galera, tô curioso para ver esse time aqui jogando contra um time europeu, hein? Renovar o contrato aqui do Marcelo Pitol. Pega 33 mil. E o grande Osimar voltou, hein? Aí o Lineker já pode voltar ao seu, a sua boa e velha reserva. Ó, jogar contra o Goiás. Vou colocar aqui, ó. Time reservão. Botar o Buchecha na reserva. Deixar o Babau jogar esse. E Brandão não, Brandão. Brandão não vai jogar não. Vamos lá, galera, jogar contra o Goiás. Nós perdemos aqui a liderança, né? Que empatou. Ó, o Goiás último colocado. Ó, o juiz já trolando. Pô, galera, com menos um aí é trollagem demais, hein? Mas tá de brincadeira. Marcelo, Marcel, tá mal. Tem que botar aqui um Jonatas. Aí entrou o peso do grande jogador, né? Descansar. Eu vou tentar o Buchecha aqui no lugar do Léo Arthur pra ver o que que dá. Deu muito bom, mas pelo menos era pra ser 3, né? O juiz deu aquela trollada, mas tá bom. Tá bom. O importante é que é mais uma vitória aí. E afundamos ainda mais o Goiás. Jogo difícil, hein? Ó, Babau jogou, mas Babau tá meia boca, hein? Babau não se entendeu. Vou renovar porque Babau é ídolo, né, no Atlético do Acre. Babau é aquele cara que chega na feira lá e ganha um monte de fruta sem pagar.
Evaldo acredita que Marcel merece uma chance no time principal. Caramba! Aumentou ainda mais, ó. Rapaz. É, esse é o jogador, galera, que ele desenvolve colocando pra jogar. Pode ver que quando ele fica na reserva, ele é pereba, mas colocando ele pra jogar, ele melhora muito, hein? Ó, Náutico apresentou uma proposta aí de 1 milhão pelo Edinaldo. Ó, agora que o Edinaldo tá melhorando, pô, não vou vender nada, não. Edinaldo é o símbolo dessa geração perna de pau vencedora. Será que ele quer ir? Não. Não quer ir. Bom, agora a Copa do Brasil. Sem brincadeira, hein? Marcel vai dar lugar aqui pro Jailson entrando aqui no lugar de Ismael. Ismael tirou 9. Diego Pereira também entra. Marcos Vinícius voltou. O Wendel agora tá jogando bem. Dá uma chance aí para ele continuar. E o Januário vai continuar porque o Everton ainda vai uns 10 dias para melhorar. Vamos lá, galera. Aqui não tem brincadeira, não. Vai lá, Nando. Mete uns 3 aí, cara. A 0. Olha, estamos jogando mal, hein? Foi um chute, um gol. Vamos agradecer aqui ao Douglas Frederich. Vamos tirar aqui o Itambé para ele não ser expulso. Vou colocar aqui, ó. Nando. Vou colocar o Matheus e o Ocimar. Beleza, fez um gol, mas tanto faz, galera. 3-1. Quartas de final da Copa do Brasil, hein? Deixa eu ver. O Brasil de Pelotas. Não, foi 2-1 o primeiro jogo. Foi eliminado. Deixa eu ver aqui, ó. O Ituano ganhou de 3-1. Quase passou do Bragantino, hein? Só jogou o jogo da vida aqui, hein? Jogar em Itu é difícil também com aquele calor. O CSA passou também, Tombense foi eliminada e Vila Nova eliminou o Atlético Goianiense. Eu acho que o único time que de divisão inferior que ainda continuou foi o Vila Nova. Mais 1,5 milhão, é tão bonito chegar aqui e ver, ó. 1,5 milhão. Quanto time reserva aqui tá complicado, hein? Não tá ganhando mais nada. Ó, Afonso Barbosa, 14, galera. Isso aqui vai ser uma máquina, hein? Ó, quartas de final, é isso mesmo. Nem continuou foi o Vila Nova, hein? Grande Vila Nova, só que é o de Minas. Ó, Getulhão. Deve ser o artilheiro aí, eu falei. Quem tem um cara chamado Getúlio no time, ele só pode ser o craque. Tiarinha. Olha que ataque, galera. Getúlio e Tiarinha.
Bom, galera, eu dei um vacilo aqui, acabamos perdendo uns jogos, né? Que eu dei um pause aqui para fazer uma coisa e acabei, né, esquecendo aqui de voltar. Mas eu já vou atualizar aqui vocês. Ó, o pessoal quer o Edinaldo de qualquer jeito, né? Ele tá desconhecido, vou liberar ele. 1.200.000. Bom. Eu não lembro ao certo onde eu parei. Eu creio que foi contra o Atlético, né? A gente acabou passando. Passamos jogos aqui também da Copa do Brasil. Primeiro jogo aqui, ó, de ida contra o Corinthians. A gente perdeu de 2-1. E empatamos, acabamos de empatar aqui com o Red Bull Bragantino. E agora vai ter o jogo aí da volta contra o Corinthians, né? Diego Pereira, meu zagueiro principal aqui, ele tá cansado. Então, não vou forçar muito a barra aqui com ele. O Everton Braz, eu vou colocar o Januário aqui, ó. Meus laterais não estão jogando muito bem. Então, vou trocá-los. Pra gente chegar inteiro aí contra o Corinthians. Beleza, o Edinaldo vai pro CRB. Ó, o Brandão voltou, legal. Pronto. Deixar o Is... Apesar de que o Ismael é jogador de final, hein? Vou colocar aqui o Ismael. Deixa eu pensar. Acho que assim tá bom. Vou trocar aqui, ó. Pronto. Bochecha não vai ser o jogador principal na faixa de capitão pro Nando. É isso aí, galera. Quarta de final. Vamos tentar virar esse resultado aí contra o Corinthians. Aí o juiz vai e me expulsa o zagueiro. Como é que você consegue jogar dessa forma? Olha ainda. Pô, será? Será, galera? Olha. Lembrem daquele golzinho que a gente fez na arena, hein? Aí também empurrava lá no peito. Putz! Uhul! Que vitória é essa, galera? Com menos um jogador. Ó, isso é você colocar um jogador mais com mais tarimba, né? Que é o Ismael, ó. Ismael ganhou tudo. Ó, tá vendo? Ele tá com 7, ó, mas ele ganhou. Ganhou de 4, ganhou 2 cabeceios, ganhou todos os desarmes. Inclusive um foi de chuveirinho. Então é isso, galera. Tem que prestar atenção aqui. Como eu já deixei no card lá anterior para vocês, para seu time ter aí um melhor desempenho, hein? Ó, 3-0 no Corinthians, pelo Florestão. Aí o caldeirão ferve, galera. Boa, o jogo disputado, assim que é legal, né? Ó, a gente ganhou pelos cabeceios mesmo. Temos mais cabeceios. Léo Arthur foi monstruoso aí nesse jogo. Marcel, hein? Caramba. Pensar que esse moleque tava querendo sair do time. Galera, pela primeira vez nos classificamos aí para as semifinais da Copa do Brasil, hein?
Nossa, não dá nem pra acreditar. Chegamos a 27 milhões na temporada. Saldo aí de quase 40 milhões. Agora, se o clube não aumentar as nossas condições aí financeiras, é sacanagem, né? Vou até dar um descanso aqui pro Léo Arthur, deixa eu ver. Ixi, agora tá tranquilo. Vou dar um descanso aqui pro Léo Arthur. Jogou demais. E o Marcel mostrando que merece titularidade, hein? Nossa, o time ficou acabado depois do jogo. Ó, recorde de bilheteria. Semifinal, vou jogar com Palmeiras. Putz. Ó, e ó que, se eu não me engano, no ano passado, a gente, na temporada passada, a gente eliminou o Palmeiras em plena Copa do Brasil, hein? Então o Palmeiras vai vir mordido. E ó o CSA também, hein? Garanto que eles chegaram aqui por causa do Cachoeira. Deixa eu ver. Tá sendo a campanha aqui, ó. É que pegaram Vila Nova, né? Quero ver agora passar do Cruzeiro. Galera, já pensou uma final? Atlético do Acre e Vila Nova. E Vila Nova não, e CSA. Ó, o Diego Matias se lesionou de novo. Galera, eu vou despromover aqui o Diego Matias. Eu vou, ó, já se interessaram aqui pelo Luan. 10 dias. E eu vou promover o Afonso. Não, deixa eu ver se eu faço isso. 10 dias fora. Ó, o pessoal tá bem cansado, hein? Tem uns jogadores aqui que estão. Está lesionado. Léo Moraes tem condição física deficiente. Tirar aqui o Léo Moraes. Ainda bem que a gente trocou os laterais contra o Corinthians, hein? Ó, o Léo Moraes e Januário seguraram a bronca, hein? Grande Ismael, grande Ismael. Ó, vou jogar contra o Palmeiras no Campeonato Brasileiro também. Vou voltar com o Jailson. Tirar o Bochecha e colocar o Osimar. Faz tempo que o Osimar aí não joga. Galera, vamos empurrar com a barriga aí esse jogo. Que a gente precisa descansar. Ó a lei do ex, hein? Ó o Falck. A lei do ex. Vamos empurrar com a barriga esse jogo. Pô, só porque eu falei que ia empurrar com a barriga, ó o Falck de novo. Colocar o Afonso, não, o Afonso tá bichado. Brandão também tá bichado. É, empurrar com a barriga mesmo. Ó, e o Nando empatou, hein? E a virada? Ó. Meu Deus do céu, que é isso, galera? Nando meteu. É aquele negócio, Nando aprendeu com o baiano. Ser jogador de jogo grande, hein? 3 gols e a virada. Chupa Falck. 3 gols do Nando, um do Matias. Matias que não tá numa temporada feliz. Tá mal aqui. Mas deixou dele. Valeu aquele golzinho pra
jogar um balde de água fria aí no Palmeiras e assumir a liderança de novo. Falta muito ainda, né? 11 jogos são 38 jogos. Mas já deu pra ver que cair a gente não vai, né? O Nando brigando pela artilharia também. Alencar, 8 titularidades, 6 gols, 7 assistências. Putz, meu, mereci uma medalha depois desse jogo. Quero ver se essa diretoria aqui ela vai cumprir a promessa do estádio. Senão, não consigo jogar Libertadores e não consigo chegar no Mundial. E vai demorar agora, ó. Próximo jogo aí contra o Palmeiras. Vai ser daqui um mês. Mais de um mês. Ó, Marcel tá na seleção. Tirar ele aqui. Voltou bastante jogadores aí. Taubaço. Barbosa ainda tá quebrado. Vou colocar o Ribeiro aqui. E Diego Pereira vai dar aquela descansada, né? Que já não tem mais idade para jogar todas as partidas. Ó, galera, ó o que que é uma vitória, como foi aqui contra o Palmeiras, hein? O time já ganhou moral, já abriu 2-0 no Bahia aqui, ó. E é bom que a gente já, se continuar assim, a gente já abre 3 pontos aí pro segundo colocado. Ó, o Matias resolveu jogar a bola agora. Deixa eu tirar o Alcimar e colocar o Buchecha aqui. Beleza, galera. Beleza. Bom, não deu para abrir 3 pontos, né? Mas deu para abrir 4 em relação ao Bahia, que é o terceiro, né? O Vasco tá na nossa cola aí. Mas voltamos aí, ó, segurando a primeira colocação. Ó, Nando aí brigando pela artilharia. O Matias já, ó, chegando ali nos jogadores que estão com mais gols, mais tentos, né? Ó, mais um jogo da Argentina aí que o Marcel joga, joga bem. Ó, Evaldo pensa que o Marcel é capaz de tornar-se um ídolo na história do clube, hein? É, dá chance aí pra ele que o cara vai se desenvolver. Ó, o Ciel acha que tem que ter sorte. E o Gessé também. Pra você ver como é importante aí revelar jogadores, né? E você investir em jogadores, né, mais novos. Quer dizer, o meio-campo do meu time já tá dominado aí pela molecada, né? Putz, agora eu perdi meu goleiro. Que pena, hein? Consegui outro goleiro aqui, galera. Pelo menos pra ser o reserva. Vou colocar aqui 16, empréstimo. É, tá bom. Vamos ver se tiver alguém de fora aí, pode ser também, né? Acho difícil.
se eu colocar listado também não. Tem nenhum goleiro listado, rapaz. Ah, não, eu vou procurar. Europa League. Ah, não foi sorteio ainda. Champions. Cadê a Roma? Vamos ver se a Roma tem um outro goleiro então que pode quebrar o meu galho aí, já que o Gabriel. Eles vão emprestar mais. Nossa, que time esse da Roma, hein? Time esquisito, rapaz. Só para checar aqui se tá tudo ok. É, eu acho que não vou conseguir um outro goleiro não. Vamos ver aqui, expirou. A expirar então. Ah, expirar a gente consegue. Vamos ver com 16. Ó, o Gabriel da Roma tá a expirar, hein? Só que quase um ano. Marcelo Groi. Deixa eu ver aqui o Marcelo Groi. Nossa, tá com 30, 36 já o Groi. Vamos ver se eu consigo trazer o Groi aí pro nosso time. Ó, o Ospina. Ospina tá no Real, hein? Grande Ospina. Ospina não adianta nem treinar, porque o salário dele eu tenho que vender meu time pra pagar um mês de salário. O Wendel já foi, o Everton. Desconhecido? Pode ser também, hein? Vamos ver se a gente. Apesar de que o Groei é melhor, hein? Mais barato. Vou colocar o Wendel um pouquinho aqui na reserva. Deixar o Léo Moraes jogar um pouco aqui de titular. Ó, Marcel, força dele ainda tá em 10. Só que a velocidade dele aqui, ó, a resistência aumentou demais, né? Só que ele não pode ser titular devido à força ainda. Né, o Brandão aqui vai voltar pro time. Jogar um pouquinho no lugar do Nando, que já não tá fazendo tantos gols, né? Matias agora dominou. Vou colocar aqui o Babau e o Dida aqui na reserva. Bom, galera, não sei se o Babau aqui ele vai dar conta do recado, que já faz o tempo que ele não joga. Então, provavelmente não, ó, já deu para perceber. Passa uma insegurança muito grande para a equipe, né? Quando o goleiro ele não é muito bom. Vou ter que tirar o Brandão. Ou não, acho que eu vou colocar o Brandão aqui.
Ó, esse vai ser aquela derrota cachapante, né? Ó, tem nem o que fazer. É por isso que eu já corri atrás de um goleiro, galera. Sem goleiro não tem como. Não dá para brincar. Bom, 5-1 no Gustavo Paiva. Perdemos a liderança feio, né? Que tristeza, hein, cara? Decepcionante é a torcida do Atlético do Acre. Ó, muitas expulsões. Vou começar a disciplinar legal aqui os caras. Daqui a pouco eu vou começar a multar também. Vamos ver aí se eu consigo contratar alguém, pelo menos emprestar alguém. Ó, Diego Matias tá cansado. Ó, Barbosa voltou agora, hein? Ó, Marcel voltou bem. Já marcou gol. Bater pênaltis dele foi pra 10 de novo. Tem que ser, sempre observar, galera. Quando você vê que um atributo que tá 10 vai pra 9, é porque o cara tá cansado. Então aí você, né, não coloca ele pra jogar. Ó, vou tirar o Marcel. E vou colocar o Léo Arthur ali pela lateral. Tirar o Simar, colocar o Bochecha. E o Alencar, eu vou fazer algo diferente aqui, ó. E eu vou colocar o Ismael pelo meio. Tá aí, ó. 3-0 no Santos. Ó, o Nando, jogador, ó. O Léo Arthur foi pela lateral e deu assistência. Então valeu a pena aí essa nossa troca, né? E reassumimos aí a liderança. Bascão tropeçou. Chegamos quantos gols aí no campeonato? 35 gols. O sonho tá se aproximando, hein, galera? Ó, o Vasco aceitou o pedido aí do goleiro. Agora a gente só aguardar aí o goleiro chegar. Ó, o Santos caiu um pouquinho de produção, apesar de ter 17 presenças, 16 gols, né? Ele tirou um 4 aqui. Então eu vou jogar ele um pouquinho aí no time reserva, pra ele aprender a humildade. E voltar o Moura aqui, ó. Nossa, o Moura caiu demais, né? Cara que tinha futuro grande aí, ó. Felizmente não se desenvolveu. Dá uma chance aqui pro Oliveira, então, né? Aí, ó, Almeida aceitou, beleza. Aí, se o Babau tiver ruim, a gente coloca o Almeida. Ó, o Marcelo Groi não quis vir. Azar. Azar, porque no final eu ainda vou ganhar esse Campeonato Brasileiro e vou pra Libertadores, galera. Pode escrever. Momento de tensão nessa temporada.
jogar contra o Flamengo. Putz. O Flamengo tá em sexto, hein? Vamos acreditar no time que fez a gente chegar até aqui, hein? Putz, ganhar no Maracanã é embaçado, hein? Eu só tomo um ferro lá. Tem jeito. Aí quando eu começo a jogar, vou te falar, viu? Aí o juiz vai e expulsa um jogador. Aí, meu, aí é demais, né? Não vou nem reclamar dessa vez, porque vou colocar aqui o moleque para jogar, ó, o Brandão. Tá vendo, ó, se a gente não tivesse tido um expulso, 3x2 com menos um, ó, jogo parelho. Aí a gente deu brecha aí, ó, o Vascão passou de novo. E o Babau tirou 5, hein, de... Babau tá difícil. Aceitou o aviso. Marcel foi expulso de novo. Ó, pode ver que eles aceitam o meu comando, né? Porque eu dou um esporro neles, eles ficam na miúda. Ótimo, jogou bem. Uma pena, uma pena. Eu não vou reclamar também, porque não vai adiantar. Você reclama lá pra eles, eles falam que apoiam o juiz e o juiz é babá deles. Ó, Afonso Barbosa. Deixa eu ver como tá o time aqui. Não, vamos com esse time até o final. Time todo pro ataque. Agora é seja o que Deus quiser, ó. Grêmio me virando freguês nosso. Aqui o Jailson. Vou colocar aqui o Ismael. O Léo Arthur. Vou colocar o Caio Henrique aqui para ele estrear. E o Everton Braz vai entrar ali na lateral. Beleza, galera, ó. Mais uma vitória, ó. Assumimos a, reassumimos a liderança, hein? Briga ferrenha aqui com o Vasco. Jogo a jogo. Vamos ver aqui, ó. Nando artilheiro, ó, 10 gols. Jailson elogiado, tá jogando. É, não tá na melhor temporada não, hein? Já vi ele jogando melhor. Ganhou 8 no último jogo. É, apesar de que ele tá no 8, né? Tá bom, vai. Tá bom.
O Ganso vai pro Vitória. Ó, a situação do clube financeiro extremamente segura. 39 milhões aí de saldo. Quem diria, hein? O Ribeiro pode levar. Ó, os reservas resolveram jogar a bola aqui. Diego Matias, ó. Vamos lá, o próximo jogo aí contra o São Paulo, vamos ver o que bicho dá. Ó, os times colocando jogador com 15 anos para jogar. Beleza, ó, o Lua foi embora também. A gente fazendo um dinheirinho aí com a galera da reserva. Ó, o Marcel, né? Ele não jogou o último jogo, né? Ó, o bater pênalti dele caiu. Então, provavelmente ele não tá gostando aí que ele tá ficando fora. O remate de longe dele aumentou, né? Vou colocar ele um pouquinho. Deixar o Leo Arthur aqui. E vamos pro jogo, galera. Ó, fora de casa. E eu nem vou colocar. Pra vocês terem uma ideia no pesado, porque já tá tendo tanta expulsão. Se eu colocar no pesado ali, eu já sei que o juiz vai avermelhar meus jogadores. Boa, Alencar! Boa, Alencar! Vamos lá, time. O Itambé tá bizarro no jogo. Mas não tá errando o passe, pelo menos. Januário também tá mais ou menos. Mas não tá errando o passe. O Brandão tá bem meia boca, hein? Vamos tirar o Brandão. Colocar o Barbosa. Tá moleque no time. O Simar. Vamos lá. Vamos acreditar na molecada. Boa, Alencar. O Marcelo se quebrou. Então aí é que tá o perigo, galera. Bem no joelho, ó. Que droga. Vamos ter que colocar o Léo Arthur. E tá lá o Barbosa. Uhul! Boa, galera. Valeu a pena ter investido aí no Barbosa. Finalmente ele fez o primeiro gol dele aí. Com a camisa do Atlético do Acre. Vou até rever esse lance. Ó, Guilherme Alencar levantou. Barbosa tinha. Nossa, Guilherme fez dois gols e deu uma assistência. Isso aqui é monstruosidade. Ó, pra quem não acredita aí, ó. Chegou a 8 gols e 8 assistências em 13 jogos. 14, né? E é isso aí, galera. Jogamos o São Paulo lá pra baixo. E. Ó, estamos com um jogo a menos aqui, ó. Se eu ganhar, eu vou abrir 3 pontos. Finalmente, eu vou abrir 3 pontos do Vasco. 3 semaninhas. Putz, dos ligamentos ainda. Bom, galera, esse é o problema aqui, né? Que a gente conversou. E você colocar o cara aí já num ritmo mais forte, a tendência dele é se lesionar, né? Tá, mas como ele já é um jogador aí, né, acima dos outros, não tem outro jeito, né? Foi nada grave.
Ó, dois joguinhos. E aí já vem a semifinal, o primeiro jogo da semifinal da Copa do Brasil, hein? Primeira vez que o nosso time chega nesse patamar. Vou colocar aqui o Léo Arthur. Deixa eu ver quem eu coloco aqui. Não, o Lineker não, ó, apesar de que o Lineker deu uma crescidinha, né? Valeu a pena ter colocado ele também, mas ainda tá muito aquém do que a gente precisa. Vou colocar o Oliveira aqui. Vamos lá, galera. Pegando leve para não ser expulso. Tá aí, ó. Nosso meio direita. Não, Buchecha é volante. Vou colocar o Caio aqui, ó. Vou lançar o cara, hein? Se der ruim, deu. Paciência. Beleza, Brandão resolveu fazer gol novamente. Reencontrou o caminho do gol, Brandão. Nossa, João Bassa errando muito passe. Meus zagueiros errando tudo que pode, mais um pouco. Vou colocar o Buchecha aqui no lugar do Osimar. Isso porque o Osimar tem 20 de passe, hein, galera. Imagine se não tivesse. Bom, a gente empatou. Tá legal. Pelo menos aí ficamos um pontinho. Perdemos a chance de abrir 3 contra o Vasco. Sendo que o Atlético tá lá, ó. Tá lá na berlinda. Deixa eu ver aqui. Dá uma chance aqui pro Nascimento na lateral. Vamos jogar contra o Botafogo, hein? O Januário tá bem? O Januário tá jogando razoavelmente aí. Tá melhor que o Everton Brás. Então vou colocar ele lá no jogo principal. Grande Nando. Olha o juiz já operando. Juiz de. Devia ser Doutor Edenilson Gaspar, né? Que isso aqui é só na operação no time. Vou colocar o Ismael. Grande Nando. Beleza, ó. O moleque não comprometeu o time, hein? Vou colocar o Afonso aqui no lugar do Brandão no finalzinho. Só pra ele jogar mais um pouquinho. Melhorar os atributos. Olha, a decisão dele já tá indo aí 16, né? Dezoito anos, moleque monstro. E é isso aí, galera. Ó, abrimos aí, ó, 2, 4 pontos do Vasco. E vamos torcer aí para o Vasco não ganhar. Vamos ver aqui, ó. Quero ver esse jogo do Vasco. Torcer pro Fluminense, é isso aí, Fluminense. Dá na cara mesmo. Ah, puta. Oh, meu, que juiz. Isso aí. Opera os dois lados, meu juiz. Mas opera mais o Vasco. Aí, é muito roubo. Bom, empatou, ó. Ridiculamente empatou.
Flamengo meteu 6. Mas beleza, né? Pelo menos aí, ó. A gente manteve aí 3 pontinhos do Vasco, já é alguma coisa. Nandão, 12 gols, artilheiro do campeonato. E é isso, galera. Semifinal agora. Agora não tem desculpa. Vamos ter que jogar tudo que o nosso time sabe mais um pouco. Deixa eu ver. O Brandão, ele tá bem meia boca, hein, galera. Eu vou colocar o Matias. E no segundo tempo eu coloco o Barbosa. E eu vou tirar o Everton e colocar o Januário, porque o Januário tá melhor. E eu não vou colocar o Almeida agora, porque o Almeida não fez nenhum jogo, não vai prestar. Vamos lá, jogar desarme forte, Copa do Brasil, pode dar na cara. Vamos lá, time, tem que fazer mais um. Aí, vamos lá, vamos lá. Aê! Ah, meu maldito, toma Palmeiras. Bom, Osimar aqui, beleza. Ruinzão, né? Dos atributos, mas pro time aqui tá jogando bem. Só falta o juiz expulsar o Guilherme, né? Carregador aqui de piano. Ó, o Guilherme tá jogando demais, cara. Ganhando tudo. Ó, o Jailson. Jailson, como sempre, tá de ator coadjuvante. Será que tinha sido pênalti ali? Eu vou colocar o. Ah, ele não veio. Pô. Vacilo meu. Vou botar o Buchecha aqui de capitão também. Beleza, galera. 4-1. Florestão Arapuca, né? Caiu ali, já era. 4-1, galera. 4-1 na semifinal, galera. E o CSA também ganhou, hein? Parece que a lendária semifinal aí, entre a lendária final da Copa do Brasil entre CSA e Atlético Acreano vai acontecer. Palmeiras e Cruzeiro caindo aí na semifinal, hein? Ó, só agora que eu ganhei as confianças dos torcedores, hein? Pra você ver a qualidade do torcedor do Atlético do Acre. Ó, Marcelo Groi, 6 meses, um Kevin, ó, fica aí então, ó. Fica aí então, enquanto eu vou sendo campeão aqui, mané. Ó, vou colocar já Barbosa aqui de titular. Apesar de que tem o Brandão, né? Melhor não fazer isso, não posso quebrar o Barbosa. Ó, alguns atributos dele já estão indo pra 12, né? Colocar aqui, ó, Diego Pereira no lugar do Basso, que é louco pra ser expulso. Tá certo. Que isso, galera? Olha o Nascimento aí também, ó, fazendo a diferença. Moleque corre mais que o Euler. Tirar o Januário agora, voltar com o Everton Brás. Tirar o Diego Pereira aí pra não ser expulso. E aí colocar o Afonso aqui no final, no lugar do Brandão, ó. Só pra matar o tempo. Haha. 2-0, galera. Mais um jogo
épico aí do Atlético Acreano. Babau resolveu jogar bola também. Ó, beleza. If. Agora é torcer pro Vasco perder, né? É goral Vasco. Ah, pra gente conseguir abrir 6 pontos de vantagem. Vou gorar o Vasco de novo, galera. Uau, no Beira-Rio contra o Inter, gorando o Vasco. Força Inter, hein? Nunca critiquei, vai, Pato. Você é craque demais. Boa! Ah! Isso! Bora, Inter! Pô, não é possível. O Inter tá dominando o jogo em casa. Não vai perder pro Vasco, né? Tomou gol do Leandro Castan, pô. Caba! Aê! Boa! Boa, galera! Conseguimos abrir aí 6 pontos de diferença pro Vasco, hein? Valeu a pena gorar. Vale a pena gorar. 6 pontinhos. Agora a gente vai ter uma margem de erro aí, né? Ó, o Léo Arthur voltou também. Mas Ismael quer um novo contrato, merece. Cara decisivo. Deixa eu deixar o Jailson descansar um pouquinho. Ó, o Marcel. Finta dele foi para 12. Força caiu normal porque tá lesionado. Mas quando ele voltar, aumenta aí os atributos dele novamente. E o Osimar, pra te falar, hein? Se tornou ali o dono da vaga. Volta Léo Arthur. Próximo jogo aí contra o Avaí, galera. Agora vamos levar a sério aí o Campeonato Brasileiro. Volta Diego Matias aqui no lugar do Brandão. Boa, Guilherme Alencar sempre dá fuga no time, ó. Esse é o cara, hein? 10 gols no campeonato. 10 gols na temporada, aliás, né? Mas faz gols decisivos, ó. Sempre quando o time precisa, ele desafoga o time. Ó, Ismael também. Sempre bom renovar com esses caras. Depois do final do jogo, vou colocar a galerinha aí pra pegar ritmo de jogo, né? Ó, tirar o Nando um pouquinho, colocar o Afonso. É, o Buchecha no lugar do Ocimar. Buchecha no lugar do Ocimar. E o Léo Arthur. Não, não vou colocar não, porque vai que alguém se lesiona, né? Beleza. 4-1-3 gols do Alencar. E pra 11, né? Ismael, um gol, uma assistência. Temporada regular aí do Ismael. Melhorando seus atributos aqui, ó. Mesmo com 31 anos, hein? E é isso aí, galera. 8 pontos de vantagem agora, hein? Vascão empatou. Grande Chape. E agora 8 pontos de vantagem, hein? Ó, o Guilherme Alencar, ó. Vai brincando. 9 gols, ó. Chegando entre os artilheiros. Lineker se lesionou. E é isso aí, galera. É o jogo de volta agora. Vou tirar o Alencar aqui.
Deixa eu ver o Marcel se voltou. Não, o Marcel não voltou. Pronto. Só pra dar um gás aí. E aquele negócio, galera, jogar de boa, não pode apertar, porque se apertar o juiz expulsar. Apesar de que já anulou um do Palmeiras aí. Ó, galera, 2-1. Torcida palmeirense já começa a ir embora. Vamos lá, galera, momento de tensão. Bom, galera, tem mais uma cortadinha aqui porque o campeonato é longo, né? Mas ó, estamos 4 pontos à frente aqui do Vasco. Jogo aqui decisivo. Se nós ganharmos aqui do São Paulo, aí é tudo nosso, galera. Incrivelmente, conseguimos aí fazer uma campanha histórica, né? Vamos ver se a gente ganhar do São Paulo ou se a gente perder e o Vasco perder, aí pronto. Aí é campeão. Quer dizer, tá na nossa mão agora, né? Então vamos lá, galera. Está valendo o jogo, que pode ser o jogo do título. Putz, já começamos bem. Putz, também se machucou. Nossa, meu. Tensão total agora. Ó, se a gente for campeão com o gol desse cara aqui, ó. Merecimento total. Esse cara é monstro demais. Ó, 75. Se o Vasco ganhar, vai pra 73. Quer dizer, preciso ganhar esse jogo. Tá lá ele de novo. Ah, São Paulo empatou, meu. Nossa, só o Diego Pereira aqui. Que zagueiro monstruoso é esse? O Nando não tá bem, né? Diego Matias nele. Vou colocar aqui o Barbosa. Deixa eu ver, Ismael. Ismael tá ganhando tudo de cabeça. Ai, não foi dessa vez, galera. Vai ficar pra última partida, hein? Se o Vasco ganhar, vai ficar pra última partida. Eu vou até assistir esse jogo aqui. Dois gols do Guilherme Alencar, hein? Palmeiras, aí ó, Palmeiras aí ó, ganhou a Libertadores, conquistou a Copa Conmebol com o resultado de 2-1 no Liverpool. Ah, bom, falei mundial, não é possível, né? Boa, Palmeiras aí vai disputar o mundial, hein? Pode ser agora. Bom, galera, pode ser agora também que a gente vai ser campeão brasileiro. Eu acho difícil que é o Atlético, né? Mas vai que pode ser, hein? Acabou! É campeão! Nossa, meu, é campeão! Galera, não acredito. O Vasco não ganhou do Atlético. Obrigado, Atlético. E nos sagramos campeões da Série A, galera. Nem vai precisar ir à última partida.
Muito bom. Caramba, meu. A tríplice coroa, galera. Só isso. Tríplice coroa na primeira temporada na Série A. Esse save merece clipe. Olha, vocês podem ter certeza que eu vou caprichar nesse. Porque lendário, galera. Vai ser uma experiência vocês assistirem esse save. Ó, a diretoria tá muito feliz, devia tá, meu, sem noção, toda chapada. A diretoria acreditou que a sua conquista marcada na história. Pô, galera, não acredito. Ó, chegamos a 61 milhões na temporada. Aqui, ó. Estatística de treinador. Eu ainda não sou o melhor treinador, hein? O Pochettino do Flamengo e o Tite ainda são melhores. Como é que pode? Ó, eu ainda sou o 79º melhor técnico do mundo. Cadê, ó? Ah, mas eu duvido que alguém tenha, ó. Aí, ó, só o Klopp que tem mais pontos que eu no mundo. Tá louco. Ó, no Brasil eu tô longe. Então chegamos aí, galera, ó, nessas 4 temporadas, desde o Desafio Factory, né? 6 campeonatos e uma Copa. Jogamos 244 jogos esse tempo, fizemos 181 gols, empatamos 33 e perdemos apenas 30 jogos, hein? Marcamos aí 735 gols e tomamos 258. Contratamos 20 jogadores por 3 milhões e vendemos 9 por 18, né? Então isso aí pesa bastante nesse resultado financeiro aqui. Bom, galera, o que que eu tenho para dizer para vocês aqui? Vou jogar a última partida, né? O Leo Arthur até voltou agora. Mas nem acredito. Totalmente inesperado. A única coisa que eu queria era pegar uma vaguinha aí na Libertadores, né? Que é pra gente chegar no Mundial. Mas foi tríplice coroa. Então, ó, o Alan quer vir pro time maior, ele é da Napolina, né? Inacreditável, Vinícius deixa o Vasco. Os caras começaram até a deixar o Vasco aqui, ó. Não, pode vir. Apesar de que tem uns jogadores muito bons aí. Mas vamos ver. Você tá louco, meu. 170 mil. R$ 170 não tem como te pagar não, rapaz. Pô, não tô acreditando até agora. Vou colocar o Barbosa, agora é só alegria. Pô, Guilherme Alencar, cara, você é mito demais. Tirar o Nando, ó, colocar o Matias. Tirar o Itambé aqui que tá bichado. Olha lá, o Barbosa então resolveu aí marcar o nome dele também. Galera, você que gostou aqui é o pack de imagens de estádios, né? Brasileiros aí que eu fiz aí com todo carinho aí para vocês, tá? É, quem quiser aí eu vou deixar no card acima. E vamos seguir aqui a pelota. Ó, não tem problema, ó. Pode até perder aí que agora já era, é tudo nosso. Tirar aqui o Guilherme, merece. Colocar o Jailson aqui no lugar do Ismael.
Pra quem não acreditou no Ismael, aí, ó. Ele que segurou os jogos grandes, galera. Experiência é essencial. Bom, galerinha. Pode ver, o Vasco entrou também, que nem o meu time, numa descendente aí. Acabou em terceiro lugar no campeonato. O Flamengo acabou passando. E os times do Rio foram muito bem, né? Que é dos cinco times, né, em primeiro lugar, três são no Rio de Janeiro. Um em quinto é de São Paulo, Corinthians. E um é o time aqui que inacreditável tá aqui em primeiro, que é o nosso. Atlético do Acre. São Paulo caiu, galera. Aí, ó. Quem diz aí que São Paulo não caiu? São Paulo caiu. Chape caiu. Ó, galera. Vale a pena também terminar. Vale a pena, na verdade, galera, participar da Série A, porque você ganha já de entrada 30 milhões de direitos televisivos, mais aí o valor que você ganha pela posição, né? Então, ganhei no, na Série A 44 milhões. Tá parecendo que eu tô jogando campeonato em inglês. Aí chegamos a 76 milhões de saldo. Então agora é só esperar aí a nossa diretoria cumprir a promessa aí do aumento do estádio, né? Babau aí, ó, campeão da Série A também. Babau das lendas aí do. Bom, galera, chegou a parte dos prêmios. Moisés conquistou aí o prêmio de melhor jogador. Segundo colocado foi Gerson Júnior. Terceiro foi Zé Ricardo. Bom, o Osimar. Nossa, galera, olha isso. O Osimar faz parte do time da seleção da Série A, hein? Ah, bom, na reserva. Mas, ó, nos últimos jogos ele ganhou só 8 e 9. Então valeu a pena aí. O Osimar ajudou pra caramba, né? E o Nando nem se fala, né? O Nando aí fez 47 gols na temporada, praticamente aí um Cristiano Ronaldo. Ó, aqui foi o maior artilheiro, né? Que nós não chegamos nem perto. E João e Guilherme do CSA ganhou de jovem, né? Prêmio de jovem. Henrique ficou em segundo. E o Caio Jorge ficou em terceiro lugar. Aí vem os prêmios aqui da segunda divisão, né? Ó, o Wellington Paulista, que era o preparador físico aí do Vitória, foi promovido aí para treinador. William Potker, 29 anos, está no Benfica. Também voltou a treinar normalmente. Bom, vou limpar a equipe agora, né? E vou fazer, logicamente, aí, subir alguns atletas, né? Que merecem. Merecem isso. Ó, o André joga muito bem aí na meia direita. O Jonathan, né, que no final acabou melhorando um pouquinho aqui os atributos dele. Fez 17 gols. Mas vou deixar ele um pouquinho mais aí na reserva. Carlos Gabriel, infelizmente, apesar de ter uma história aí no nosso time, eu coloquei ele para transferência. Ele é um jogador que não se desenvolve. Lineker está se desenvolvendo. Marcel, né, fez 19 anos aqui. Vou deixar ele também já no plantel principal. Rafael de Lima é outro também que eu vou colocar aqui para transferência. Taumaturgo já está. Matheus vai ficar compondo elenco.
E o Wendell, eu coloquei ele aqui só pra dar uma gelada nele, né? E o Léo Moraes também, ó, foi campeão aí da Copa do Brasil e da Série A merecido. Jogou muito bem essa temporada aí que eu dei chance pra ele. Deu até uma assistência. E o Alan, deixa eu ver o Alan. É a Copa do Brasil, Alan. Promover. E no time principal, o Heitor, vou comprar ele. Não, não vou comprar ele, ele tá muito caro. Apesar de eu ter dinheiro, não vou comprar ele não, galera. Pra Championship Manager eu sou meio mão de vaca. Ó, Marcos Vinícius melhorou demais. Diego Pereira, galera, ó, com 34 anos, jogou 48 jogos, 2 assistências, 5 vezes o homem do jogo. Jogou muito, muito, muito mesmo. E aí é isso. Chegamos aqui ao final da temporada, ó. Você pode deixar aqui na parte tática, para seus jogadores melhorarem. Ou se você quiser que eles melhorem algum outro atributo, você já deixa. Por exemplo, você quer que eles melhorem chute. Então já deixa eles aí no chute, principalmente o Barbosa aqui, ó. Ele vai agradecer aí você deixar no quesito chute pra ele. Deixa eu ver quem mais. E aí, nosso time vai precisar e vai precisar muito, né? Desse quesito chute aí na próxima temporada. Bom, é isso aí, galera. Provavelmente na temporada aí vai abrir calendário para nosso time aí na Libertadores também. Não participaremos da Copa do Brasil. E aí ficamos então para a próxima temporada, beleza? Espero que vocês estejam gostando aí. Se vocês estiverem gostando, deixe no comentário. Não esqueça de dar like aí porque ajuda bastante. Tá? O canal ele é um canal que não é remunerado, né? Então eu faço aí isso aí para vocês, para ensinarem algumas manhas, tá? Inclusive, o próximo vídeo não. Eu vou estar colocando aí, porque esse é um vídeo que ainda não foi upado para vocês, tá? Mas eu gravei um vídeo já e eu vou estar colocando aí, que é um vídeo de que vai estar ensinando para vocês como exatamente vocês melhorarem a sua tática inicial, né? Como saber onde que sua tática tá errando, né? Como aonde foi que eu errei, né? Tá? Então eu vou estar dando a dica aí para vocês certinho, tá bom? Um abraço, galera. Fiquem com Deus e falou.